hoje a gente vai fazer um treino focado no nosso core, o cinturão que forma abdômen, costas. Então nós vamos fortalecer isso. Por quê? Porque é muito importante. Nós vamos fazer 3 exercícios de pranchas, tá? Para fortalecer o core. 3 exercícios, 4 séries. E depois, para finalizar, nós vamos fazer um tabata de pranchas também. Vamos lá fazer exercício. Seu primeiro exercício é uma prancha. Você vai deixar as mãos bem embaixo dos ombros. E se você tiver um degrau ou um step, algum lugar mais alto, você vai apoiar os pés nele. O que você vai fazer? Vai para a posição de prancha, vai para trás, subindo o bumbum e alongando suas costas, como se fosse um cachorro baixo, e vai tocar a mão no pé contrário, ou no step. Próximo! Uma prancha lateral. Você tem duas opções para fazer isso. A primeira opção é deixar cotovelo e joelho apoiados na colchonete. E a segunda opção é deixar só o cotovelo e o pé apoiado no colchonete. Você vai puxar o seu joelho no seu cotovelo e vai estender o braço e a perna junto. Alonga bem, desenha uma linha reta com o seu corpo e puxa o joelho no cotovelo. 30 segundos de um lado, 30 do outro. E para terminar, você vai voltar para a posição de prancha com as duas mãos embaixo dos ombros e vai desenhar uma bolinha para fora, do centro para fora, fazendo um arco com o seu pé. 15 segundos de um lado, 15 segundos do outro. Fácil! O seu treino Tabata tem um upgrade do vídeo de Tabata passado. Nós fizemos um exercício que era um polichinelo e um pulinho para dentro. Hoje a gente vai fazer um polichinelo no ar, como se fosse uma estrela, e um pulinho para dentro. Subimos de fase. E o último, você vai colocar o seu colchonete ou o seu step, ou dois se você tiver. Você vai pular para fora, meio, para fora, meio. Vamos fazer? Three, two, one.
NirvanaSongs.com. Gente, é isso, tá? Dói o ombro, sim, dói as costas, dói a perna, dói tudo. Esse Tabata é assim mesmo, você vai treinar tudo, tá? E foca no seu treino, foca no seu treino de abdômen, tá bom? É, faz ele certinho, o abdômen sempre contraído, não relaxa para não sobrecarregar sua lombar, principalmente se tratando de pranchas. Uma vez uma pessoa me escreveu no YouTube que sente dores nas costas quando faz abdominal. Não é normal. O que acontece? Aliás, é normal acontecer isso nas pessoas, mas não deve acontecer. Por quê? Você precisa estar com seu abdômen sempre muito contraído e muito fortalecido para fazer os abdominais. É importante, é importante. Pode ser chata, eu odeio prancha, mas é importante. É uma das coisas mais importantes que você precisa fazer pelo seu corpo. Certo? Siga os nossos patrocinadores, a Joe Suplementos e a Bruna Conduta Estética. Curta esse vídeo. Curta esse vídeo, se inscreva no canal, indique para pessoas, principalmente aquelas que você conhece, que fala que sente dor nas costas quando faz atividade física. Pede para fazer esse vídeo. E vejo vocês na próxima. Obrigado! Isso que eu digo é que é sair com classe.